Salve nação Santista! Aqui você se mantém informado com as últimas notícias do Peixão, então já deixa o like e se inscreva no canal. Marcelo Teixeira está promovendo uma ampla reestruturação no Santos, com investimentos abrangentes no clube, incluindo as categorias de base e o time profissional. Sob a direção de Fábio Carilli, a equipe mostra-se competitiva no Campeonato Paulista, com potencial para conquistar o título estadual. No entanto, o desafio pode ser maior no Campeonato Brasileiro Série B, onde, mesmo assim, o Santos emerge como um dos principais candidatos ao título da competição. No que se refere a novos talentos, o Santos acaba de garantir a contratação de Fernando Nava, um promissor atacante proveniente do Atlético Paranaense, com um contrato baseado em desempenho. Conforme reportado pelo Globo Esporte, o jovem de 19 anos, já convocado para a seleção principal da Bolívia, terá a oportunidade de firmar um contrato de 3 anos com o Santos, desde que atenda a certas metas de desempenho e satisfaça as expectativas do clube. O jogador, que já participou de convocações pela Bolívia para jogos das eliminatórias, junta-se ao Santos vindo do Atlético Paranaense, destacando-se por sua grande promessa no cenário futebolístico. Nava é conhecido por sua versatilidade, atuando tanto nas alas quanto na posição de segundo atacante, e tem uma relação próxima com Miguelito, que vem participando dos treinos com o elenco profissional de Fábio Carilli. Carilli, por sua vez, é adepto da inclusão de jovens talentos no time e pode oferecer a Nava a chance de se provar, caso veja potencial no atleta. Esta contratação se alinha à estratégia da gestão atual do clube, liderada por Marcelo Teixeira, que foca na aquisição de jovens talentosos, na faixa dos 18 aos 20 anos, visando fortalecer o clube no longo prazo. Se Nava conseguir evoluir conforme o esperado, ele pode alcançar o time profissional com maior maturidade, potencialmente, ser negociado por um valor significativo no futuro. E aí, torcedor do Santos? Fernando Nava é bom jogador? Deixe nos comentários sua opinião, e não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal para receber em primeira mão as últimas notícias do Peixão. Até a próxima!